Se você ouvir alguém batendo na porta do seu quarto de madrugada, não abra. Salve, meus nobres do terror. Aqui quando a história tá vendo ficção e o sobrenatural, mas às vezes podem ser reais. Sim, meus nobres, esse homem aqui chamado Danny Downey diz que tá presenciando vários sons bizarros na casa dele, como se uma criatura estivesse vivendo ali com ele. I keep hearing noises in the hall outside the room. I haven't heard anything for about 5 minutes now, and I think... Enquanto ele busca a origem do som, essa sombra aparece na escuridão.